Bom dia para quem é de bom dia, boa noite para quem é da boa noite, 93 para quem é de 93, paz profunda para quem é de paz profunda, abraços atlantes para quem é de abraços atlantes. Porque hoje vai ser um episódio muito especial, comemorando aqui final de ano, a gente está em, em recesso, e aí, depois de participar da Mystic Fera, o Thiago levantou aí uma questão de por que o ocultismo. Virou paleta mexicana, né? Você não tem aquela sensação que de tempos em tempos brota uma modinha e aí, de repente, principalmente na internet, aí todo mundo vira quântico, todo mundo tem gnomo, todo mundo tem fadinha, aí depois é quimbanda, Banda, aí é magia do carro, não sei, e aí tem ondas que vão se superando e passando, né? Então, hoje a gente vai conversar justamente sobre. Essas ondas que aparecem, brotam, espalham como praga e depois desaparecem, sendo substituído por alguma coisa mais maluca ainda, né? Então hoje, pelo projeto Meirem, Florindo Peixoto. Então, né, vamos ver qual vai ser o gnomo quântico da vez. Diretamente do enoquiano.com.br Ulisses Massadi. Fala, galera. Não, agora é dos anjos Arcturianos. <laughs> Diretamente do Japão, Robson Belli. O oh, Rayogos goza Márcio, eu quero saber se a galera acha mesmo que os deuses shintoístas atenderão fora do território japonês. Diretamente do Pedra de Afiar, Paulo Jacobina. Fala galera, tudo bem? É, hoje é complicado, né? Pedra, Gnomo, talvez já... Gnomo já teve a sua vez. Será que ela volta novamente? Ou a gente vai ter que esperar mais um ciclo de Saturno para conseguir encontrar isso? E do Textos para reflexão Rafa Reis. A benção de estar cheirando para todos. E finalmente hoje a hora que eu falei que a é paletas mexicanas vem o Grola, o único tarólogo que não vai fantasiado. Desejo para todos vocês que estão ouvindo, tudo isso que o Marcelo falou, papapá, bom dia, menos se você é gratiloso. Se você é gratiluz, eu quero que você se foda. Hoje vai ser divertido. Eu acho que a gente podia começar assim, qual foi a primeira modinha que teve aqui no Brasil? Acho que a gente podia começar por aí. Acho que foi o quê? O, foi o Tarot de Marcélia recortado da revista Planeta na década de 80, ou tinha alguma coisa antes. Que eu lembro acho que, que tinha, acho tinha o ciclo não... de astrologia na Globo também. Mas eu acho que já antes dos anos 70 já teve aquele, aquele movimento hippie brasileiro, não teve? Que descacetou é, é. todo aquele movimento musical e tal. Aí não sou profundo conhecedor disso porque eu sempre me afastei dessas coisas mas eu acredito que alguém aí que tenha mais de música deve estar por dentro desse assunto um o Raul Seixas talvez já teve uma Sim. sociedade alternativa e depois Diário do Mago talvez seja o mais antigo quando a galera aqui se alquimista e mago e aí começou a brotar mas que naquela época não tinha muito internet então a coisa ia para revista né Eu lembro que teve a Wicca que foi a revista Tim da Wicca que o pessoal sempre xingava para caramba e eu sempre defendia a Ed. Eu falava assim, cara, eu prefiro um milhão de vezes uma revista chamada Wicatim do que uma revista chamada Evangélica Tim. Então vamos ajudar a mulher. E, cara, agregou alguma coisa, mas moldou aí uma, uma geração inteira, né? E aí tinha aqui em São Paulo, eu não sei como é que era onde vocês estavam, mas tinha o Além da Lenda. E aí começou um negócio de Wicas e depois Fadas. E depois Gnomo, e aí virou essa moda gigante, assim, né? Gnomo eu só que, eu de Gnepox na República, né? Eu, eu só queria comentar quem dera que as paletas mexicanas de hoje em dia fossem uma música do Raul Seixas, com letra do... No Paulo Coelho. Paulo Coelho é. É, eu, eu, quando traduzi o Bhagavad Gita, inclusive meu prefácio, é, eu começo meu prefácio com uma, um trecho da música Gita, porque eu sei que a maior parte dos leitores que não conhece o Bhagavad Gita, nunca ouviu falar, e por acaso está comprando lá o e-book e tal, porque está baratinho, que era o meu, meu intuito mesmo, é muito mais fácil explicar para eles que, pô, lembra aquela música que você já ouviu na infância, que você já todo esse senso tem ouvido? Então, aquilo é praticamente uma transcrição desse texto aqui, o Bhagavad Gita. Então acho que esse tipo de paleta mexicana é, foi, foi construtivo, foi muito bom, né? Foi ajudou bastante. Hoje em dia eu não sei se é assim. Inclusive acho que primeiro a gente tem que explicar a metáfora da paleta mexicana, né? O que, que é paleta mexicana? Porque a gente associou o ocultismo. Eu vou dar uma breve descrição, né? Porque até o Robson não conhecia, porque ele não estava no Brasil na época, não sei. É, teve uma moda aí, uns 10, 15 anos atrás, que era a paleta mexicana, que é tipo um picolé grandão, assim. E começou a ter loja que só vendia paleta mexicana em tudo quanto é canto do país aqui. Mas nem mexicano é, é aquilo, nem mexicano não, é, em 2015. E é, nem era é, mexicano, 2015, que a gente é. descobriu que no México chama paleta brasileira, né? É, então, no México é paleta brasileira e, e no Brasil é paleta mexicana, então ninguém sabe de onde veio, veio, veio da onde. Até é uma, uma questão filosófica né, para se interpretar também. Mas o barato é que é, veio uma onda, todo mundo começou a investir naquilo, começou a abrir um monte de paleta mexicana e depois sumiu. Só que aí a questão da metáfora é o seguinte. Então, o ocultismo também some? Não, porque o sorvete, todo mundo toma ainda, sorvete, picolé, de vários tipos. E aí o, o Paulo é, expandiu a metáfora para você pensar assim, existe é, religiões e, e ocultismos, né, no plural, para todo tipo de gente, e todo mundo gosta de sorvete. Então, vai ter gente que gosta daquele sorvete mais doce lá e, e, e mais baratinho, e vai ter gente que gosta de um sorvete mais sofisticado. Né? Então, a metáfora passa por aí, né, para você... É, aprender a ter o paladar para gostar de um sorvete mais sofisticado você tem que de repente ter passado pelo sorvete mais baratinho e tal então o sorvete continua por aí agora tem essas ondas né de paletas de outras coisas como teve de iogurte lá atrás é, que vem e vão então a, a, a associação é por aí né? o cultismo como como paleta mexicana ou seja, são essas ondas que, que chegam vão embora mas que a gente tem que tentar definir é, qual tipo qual onda que ajuda e qual que só atrapalha eu acho que no caso o Raul Seixas ajudou eu vou, eu vou fazer dois ajudam. comentários aqui, dois comentários em cima da fala do Rafa aqui. Primeiro, Rafa, esse sorvete sofisticado é só o mesmo sorvete vagabundo com um monte de material de marketing em cima. É uma porcaria igual. Segundo, eu vou ser obrigado aqui a é fazer uma coisa que muita gente não espera, eu vou defender a lei da lenda. Porque a lei da lenda, por mais que tinha lá uns gnomes de Doraepox, tinha loucura pra caralho, tinha loucura pra caralho. Mas era um lugar onde você conseguia facilmente achar de forma isolada uns livros da Madras livro da pensamento, que quando você entrava numa livraria grande e mais generalista, era um inferno para você achar. Então, a Linda, Linda também tinha a sua parte boa. Inclusive, acho eu que foi uma grande perda a, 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 a loja ter acabado, porque ok, tinha a sua parte esquisotérico maluco, mas assim, tinha algumas coisas ali que Pra, bom, tudo bem que a gente acha tudo online né mas principalmente na parte de literatura tinham coisas bacanas ali entendeu o um problema é um bastante uma paciência aí, entendeu mas aí você falou uma palavra-chave é online né cara a gente que acho que essas modas começaram assim antigamente quando não existia internet cara a gente não tinha acesso ao ocultismo então tinha pessoas que queriam estudar e aí como é que uma pessoa que não sabe o ocultismo que entrou no ocultismo ele consegue evitar o esquizoterismo porque você não tem nada apresentando, você vai numa banca de jornal, tem umas revistinhas mandando você... Ser... Ah, sempre teve aqueles livros de simpatia, né? Então, a, a, acho que a grande moda do Brasil era aqueles livros que você fazia simpatia, de qual café na calcinha, umas paradas assim, que agora virou domínio da Kimbanda, né? Mas sempre teve em banca de jornal as revistas de simpatias religiosas. E. São Cipriano, mas São Cipriano nunca deixou de ser modinha, ele aparece. E aí ele, tem todos os bruxantes, é né? Os, é, os Goécio de São Cipriano, e os Malvadão, e aí tem o pessoal das Clifote Malvada, da, dos Dark Wizards, é, aí os satanistas do mal, é, tudo, aí volta São Cipriano, aí depois eles, eles somem, assim. Então vem num fluxo. São Cipriano nunca saiu de moda. E São sai... Cipriano representa o fim de um ciclo para reiniciar. Sempre que chega em São Cipriano, é, é porque vai voltar. Ô Marcelo, mas isso que você falou da simpatia, ela na verdade, elas ainda existem, só que aonde elas estão agora? No Instagram. Você entra lá, é gente é, mandando lamber vela para trazer é, o, o homem que quer da vida. É, a Sopra Canela, tá tudo lá no Instagram, cara. Instagram virou a, a revistinha de simpatia de o, o, o grande ponto, cara, da, da magia simpática, né? Ou simpatética, sei lá como que fica isso. Em, em, em inglês é simpatetic magic. É que assim, cara, se você quer aprender simpatia, você não vai no Instagram. Você pergunta pra sua avó e pra sua tia. Entendeu? Que elas vão, vão entender como aquilo funciona, entendeu? É... É, é, seria muito interessante falar uma hora de se descobrir alguém que entendesse muito de, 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 de magia sim, simpática, simpática ou simpática, sei lá como e trazer aqui entendeu para para falar sobre isso mas isso é uma questão de tradicionalismos e da mu multiplicidade cultural dos, dos séculos antigos do, do, do Brasil e acabou que nos anos 70 e 80 e tinha realmente cara coletâneas e coletâneas de, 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 disso em, em principalmente de banca de jornal né mais do que até livraria aliás até seria interessante coletar é, se esse tipo de material ainda sobreviveu em algum lugar para entender assim se existe alguma referência de origem daquilo entendeu então agora porque, eu queria, né? infelizmente é, é, as pessoas que entendiam disso muito estão passando para outro lado porque realmente você quer entender se simpatia você pergunta para sua tia e para sua vó entendeu eu Principalmente eu do interior e tal Queria recomendar o, o, a, a gravação que a gente fez com a Natasha Amirra. Eu não sei se já vai estar no YouTube nesse momento, mas a gente já gravou, já tem um mês, talvez. A Natasha Amirra é uma pesquisadora de, de religiões que mora lá em Lisboa, em Portugal. E ela está fazendo um trabalho muito importante sobre benzedeiras e benzimentos e focado muito em Portugal, Brasil, mas também em parte da Europa ali no Mediterrâneo. E tem no Instagram, né, Natasha Mirha, E vai, vai vocês Procurar aqui para onde já vai estar aqui. Se não está agora, em breve vai estar no YouTube, no canal do May e vale muito a pena, porque é justamente sobre isso que ela está pesquisando. Isso é muito legal. E aí as modinhas talvez tenham começado com a internet. Vou levantar essa ah, questão. É. Eu quando, acho que... quando começou, eram grupos de e-mails ah. antes de tudo, antes do, do, do Orkut, talvez. Não, a gente, se a gente, a gente considera a Wicca dos anos 80 e 90, uma modinha. Porque, se for, Eu então não tem internet. Ah, não foi Teve muita gente que era bruxinha, ah. porque depois da Wicca virou todo mundo bruxa. Aí é, virou... tem que tocar aí para falar para o André, mas aí depois todo mundo era bruxa tradicional. Aí agora todo mundo é devota de Hecate e Lilith. Então, tipo, agora a Wicca virou meio ridículo. Mas agora todo mundo quer, quer ter o caibalho dos bruxos e quer ser o bruxão e a devota de, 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 de Lilith. E... E é, Cati, mas é o mesmo padrão. Assim, ele só vai meio que escalonando porque a gente está no ciclo dos malvadinhos agora. Ah, mas mas é... para falar de, de, de modinha, a gente não pode esquecer algumas novelas antigas da Globo. Tinha uma novela antiga da Globo que falou sobre... Tinha um rapaz que era gótico. Teve uma modinha de gótico naquela época incrível. Teve uma também que era sobre alquimia. Uma sobre espiritismo. Isso daí... Década de 80, finalzinho da década de 80. Não, foi 90, é, 90 já. As três não, que você falou eram 90, é, né? nessa época eu assistia TV é. ainda. Mas tem uma coisa, Florindo, eu tenho familiares que trabalhavam na Globo, que trabalham na Globo ainda, eu fico com uma determinada questão. Será que essas novelas elas lançavam moda ou elas popularizavam algo que já existia? Porque, por exemplo, no geral, quando você vai escrever uma novela, ou você vai escrever um filme para o mainstream, né, você estabelece algo que fala com essas pessoas. Então, muitas das vezes, você pegava algo que já estava efervescente e você dá, dá uma publicidade para esse tipo de coisa. Né, e a gente parar para pensar. Mesmo antes da própria internet, a gente tinha, a gente falou aqui da Wicca, mas antes a gente tinha a, as sociedades, os grupos que procuravam o esquizoterismo como um todo. A, a ideia de que ah, no Planalto Central tem uma placa de quartzo gigante, um buraco que te leva para Machu Picchu, e aí você tem essas viagens todas. Isso já existe desde muito tempo. O Rafa até se mudou para lá, para ficar mais perto desse, do, do, desse, desse lugar. É, ah, tem, um, tem uma cidade aqui em Mato Grosso do Sul que é do pessoal é, de ufologia hard, assim digamos assim. não sei se tem a ver com a Tbilua, talvez até tenha, mas é tipo isso. Ah, e, e você começa a ter justamente essas coisas, só que a internet vem popularizando, e aí você começa a jogar na, na cabeça de muita gente que está, vamos colocar entre aspas perdida dentro do, do mundo material e está buscando uma, uma explicação, que seja ela qual for para sua condição, e aí vem alguém e fala, cara, você tem que saudar o cacau, você tem que saudar a mandioca, você tem que saudar alguma, alguma coisa do gênero, e a pessoa acha que vai fazer isso. Né? Vai, vai, vai ter o cara lá que é o mestre do magnetismo, que ele te empurra sem fazer nada, sem encostar em você, e você tem as vibrações loucas, porque você acaba se aceitando isso, bate palma para o maluco dançar e dança junto, porque você acredita, você não tem filtro para nada. Esse é um grande problema que muitas das vezes a gente vai encontrar dentro da modinha. Você não, A pessoa não tem filtro, ela está buscando alguma coisa, ela não sabe o que é, aí vem alguém e diz que isso funciona. A pessoa não sabe pensar direito e acaba aceitando, até que chega uma hora que fala: não, palheta mexicana não deu certo. Agora a gente vai para o iogurte congelado. Mas aí eu você não, já está pensando se... nos terapeutas e na galera que está usando essas coisas? Porque quando é que surge o quântico? Que aí o quântico eu acho que é um divisor de águas do esquizoterismo. Acho que existe o antes do quântico e o depois do quântico. Mas aí eu não sei ah, como colocar exatamente mas... quanto foi. Ah, o, mas então... será, será que tem mesmo. Só se te engano, uhum. será que tem mesmo antes e depois do quântico? Ou quântico é o termo científico da vez? Porque, se a gente for parar para pensar, quando o Allan Kardec utiliza o fluido cósmico universal para explicar as coisas, o que ele está fazendo? Ele está pegando o um conceito da termodinâmica e jogando ali. É, tudo bem, ele faz uma analogia, ele não diz que é um fluido, ele faz só uma analogia. Só que tem muita gente do cenário esquizotérico que pega um termo científico da vez e, e joga ali. Pode falar, Glorão. É, o Paulo está tá certo, assim. Se você olhar, analisar, a, até hoje, mano, se você vai no centro espírita, os caras vão falar de passe magnético. Ah, não, não tem que que passe magnético, O centro espírita hoje que fala de ET, mano. Aí é loucura demais. Aí. Passou dos limites já da, da, da realidade. Mas a maioria a maioria dos centros ainda falam de um passe é magnético. Eu pensei de falar, meu, passa é magnético. Então faz o seguinte: dá um passe aí, eu vou botar uma bússola. Se ela mexer, ele é magnético. Porque isso é uma coisa fácil de você quebrar. Só que assim, você, desde o do, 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 do século XIX, você precisa de a, a maioria do, dos espiritualistas precisa de algo científico para tentar comprovar que uma questão de fé é real. Só que fé é só fé. Você acredita e ponto! Isso não precisa de comprovação científica. E aí isso cai no que o, no que o Paulo falou: de. Cara, é o, a, o, a questão científica da moda. E aí desemboca, eu acredito que o, que o rolê quântico começa nos anos 90, principalmente com. Não sei se nos anos 80 já tinha, porque, infelizmente, nessa época eu era muito moleque, eu não, nem me envolvia isso. Nem queria entender isso. Mas nos anos 90 já era claro, quando começa a aparecer o Hélio Couto, quando começa a aparecer uma outra galera que começa a popularizar, é, e principalmente na época não tinha internet. E a física mas, quântica você tinha, também, que né? é, é, quando quando se popularizam. A, se populariza e é um, um troço extremamente confuso. Aí você tem lá, porque tudo, todo o rolê quântico dessa galera é baseado único exclusivamente no experimento da dupla fenda. Ah, quer dizer que se o observador olhar para o elétron, ele, ele muda. Então, se você. A, Bota na sua cabeça que uma coisa é assim, assim. O que a galera não entende é que não é o um observador. É você fazer os ascensores para fazer captura de informação. Então, isso, isso não, não, não define nada, isso não explica absolutamente nada. Entendeu? Só que isso vai ficando, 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 ficando. E até hoje isso só vai criando uma expansão, porque até hoje a galera não entende o que é física quântica. Tem até aquela teoria da água, né? Que quando congela, forma. E aquilo é maior furada. aqui no Japão, tipo, se você mencionar isso, onde supostamente nasceu aqui no Japão, a galera começa a dar risada, tipo. O, o, o cara fez um, um PPTX e divulgou na internet, as pessoas compraram como se, como se fosse artigo. Né? Quando você vai estudar artigo científico, cara, você tem que ver que revista está sendo. Eu posso criar uma revista agora qualquer aqui publicar um artigo que eu quis e não boar por conta disso que ele foi validado. Por... Pelos pares, não é por conta disso que ele, que ele de fato é verdadeiro. É, você precisa de um grupo conhecido, você vai pegar, por exemplo, vamos trazer para o ponto de vista é, da, da magia. Ah, todo mundo conhece o Marcelo, todo mundo conhece o, o grupo, você vê. Aquilo que sai na revista Hermetismo é porque tem uma, uma curadoria. Você percebe que tem uma, um, um editorial que ele vai ver: não, isso aqui é furado, isso aqui não entra, isso aqui é maneiro, isso aqui entra ele faz um crivo, dependendo da revista não tem isso, ele bota, você pagou publicou, tá lá é, eu queria voltar aí lá, lá na parte do espiritismo e também citar o Caibalho, que também, é, é, não muito depois, tinha realmente essa coisa de validar as coisas pela ciência tanto é que no Caibalion tem aquela célebre lei, né, que tudo vibra nada está parado. Eu mesmo durante muitos anos acreditei que aquilo poderia ser é do Hermetismo antigo e eu ficava ficava bolado com isso. Nossa, como é que eles chutaram isso lá no século 2 depois de Cristo, que tudo vibra nada está parado? E na verdade é um livro de 1908 e, e isso não estava nem na tábua de esmeralda, nem no corpus Hermes, nem em lugar nenhum. O, o quem escreveu colocou aquilo naquele momento que era uma coisa que a ciência já tinha já estava é, descobrindo, né, que realmente tudo vibra e nada está parado. Se você pegar lá o, o mundo muito pequeno, lá dentro dos átomos, nos quarks, está tudo sempre vibrando. Só que, realmente, no século II, século III, depois de Cristo, não teria como saber disso. E o Kardec também usou essas tecnologias como vocês citaram, só que eu queria fazer uma diferenciação. É que, no caso do, do, do Kardec, do Espiritismo, e até no caso do Caibalion, é, ele usava a ciência, mas também ele citava muito o método científico. Então, é... A, a própria forma como Kardec perguntava, indagava o, o, os espíritos que estava incorporando nas médias e recebia respostas, ia elaborando a lógica dele, né, e ele descobria qual o espírito que era zombeteiro, que estava falando qualquer coisa, qualquer besteira, e tentava descobrir o um espírito mais sério, é, e também depois, tent... ele mesmo, é, durante a. a tentativa de desenvolvimento de unidade, se é que ele tentou, ele também tá usando, de certa forma, um método científico, porque você é, passa por uma experiência subjetiva, tudo bem, não é objetivo, não é uma coisa científica como na, na, na ciência é, tradicional, mas você ainda tem aquela coisa de questionamento, de saber se isso funciona, se não funciona, e até hoje qualquer ocultista sério vai usar isso, de certa forma, né, porque quando você começa, você, no ano e tal, você começa... Faz lá o ritual para iniciação e tal. você, Alguma hora você vai ter que ver se aquilo funciona ou não. E se para você não funciona, de repente você deixa de lado, senão você continua. Porque se não tivesse essa, essa resposta subjetiva, ninguém, ninguém seguia nesses caminhos, né? Para o pro, pro cético é, de negação é aquele cético que ele já tem certeza que aquilo não existe ele só quer negar. Né? Ele vai falar isso, isso mais ou menos isso mesmo, que a fé é a fé e você fica com a sua fé e aí é, não tem nada a ver com o método científico nenhum tal, usa só a sua fé para decidir se acredita ou não nas coisas. Mas realmente o, o método científico, a ciência em si, ela ajudou muito no espiritismo e, e até no, no, no pessoal do Caibalho a você validar algumas coisas. Então também não era uma coisa totalmente perdida, que é o que acontece hoje, que é uma coisa que não tem mais ligação com a ciência. O que eles falam hoje de quântico não tem nenhuma possibilidade de se conectar com nenhum método subjetivo, porque como o Grala falou, é, o fato de você observar um elétron, saber se ele é onda ou partícula, não tem nada a ver com qualquer coisa questão subjetiva, questão é, interior uhum. sua de, de, de analisar as suas sombras, as suas luzes e tal, aquela coisa Sabe, Não tem nada a ver, é uma coisa puramente física mesmo. Então, a quântica, de fato, não tem nada a ver, é só a palavra que está que sendo usada por causa da coisa. Que ah, você observou, você criou sua realidade, eles extrapolaram isso absurdamente para, tipo assim, se você pensar positivo, é, você vai conseguir realizar as coisas. E aí tem, a, tem, tem uma questão também, é, nesse caso do quântico, que eu acho muito legal de lembrar, é que uma, uma coisa que quebra muito isso é se você. Essa coisa do pensamento positivo, né? Que quebra essa ideia, né? Que você basta pensar positivo que a coisa vai acontecer. Se você tem duas pessoas que estão passando por um cruzamento e, e aí tem um sinal, né? Tem um sinal dessa rua e um sinal da outra rua. As duas pessoas querem chegar rápido onde elas estão querendo chegar. Elas vão pensar positivo, eu quero que o sinal esteja é, verde, eu quero que o sinal esteja verde. Só que só uma delas vai ter a possibilidade de passar, porque se um sinal está verde, o outro está vermelho. Então, muitas vezes, é, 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 isso é desconsiderado. Tipo assim, você não pode tudo. Né? Você é sempre limitado por alguma coisa que está além da sua capacidade de escolha. Então, e muitas vezes esse baba quântico é isso. você Não, mas se você não, não pensou o suficiente, é suficientemente positivamente, se você não foi gratiluzo o suficiente, é por isso que não aconteceu. Não, não é porque, Mas aí acho que... é o semáforo de Schrödinger, o Ele vai estar aberto ou fechado, depende do quanto enfiar o pé no acelerador. Pois é. Mas a, a questão é essa: que no mundo, no mundo é do muito grande, que né, não quântico. Aí os carros vão bater todo mundo vai se fuder. Mas aí a gente tá entrando na ideia de outra modinha que foi violenta também, que era o Segredo, né? O livro do Segredo que tipo cara vendia que nem. E aí um milhão de clones e o bagulho. E aí sempre que tipo tem o Segredo aí aparece tipo todos os picaretas se juntam para fazer o Segredo Quântico, o Segredo Segredo da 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 E aí todos os terapeutas estão ensinando o curso do Segredo né? e vai de novo para paleta mexicana, né? Eu só, que, que... eu só queria comentar que o... esse é o segredo, tem o um livro e tem, uma... e tem um documentário, eu também fico muito famoso, talvez tenha ficado mais famoso que o próprio livro. Agora, nesse documentário tem um negócio chamado É uma, é uma animação do experimento do... Do... da dupla fenda com o Dr. Quanto. E é uma das melhores explicações desse experimento que existem. Então, o documentário é uma bosta, mas se você pegar só esse. Tem até no meu, no meu canal no YouTube, eu peguei só esse... Esse... essa animação e coloquei lá, porque é muito boa. Ela realmente. Essa parte é puramente científica, é muito boa para explicar o que é o experimento de dupla fenda. É, só, só fazer um comentário em cima de uma coisa que o Rafa é, falou sobre a questão da, da vibração, que é uma coisa moderna. É moderno e ao mesmo tempo não é. Assim a gente vai parar para pensar do ponto de vista filosófico. Os gregos antigos já falavam que tudo que está vivo se move. Né? Existe movimento. Então, logo você pode falar da vibração, embora você estivesse falando de outra forma. Né? É claro que no Caibalion, quando eles vão falar sobre vibração, eles estão utilizando uma nomenclatura moderna. Mas essa, essa própria questão do, do, do quântico, né? eu vejo duas coisas. Né? A necessidade de validação, como a gente já falou, tipo o travesseiro da NASA, né? que é o nobre e autêntico suporte anatômico é né? ver a sigla NASA e todo mundo acha que é, é, é feito na NASA mas tem uma outra coisa que eu, eu vejo que é muito prejudicial, por mais que ele ajude de certa forma a popularizar o cenário esotérico, é né, ao mesmo tempo ele também cria camadas de superstição. Então muitas das vezes quando a gente, a pessoa está né, tá no público comum, a pessoa que nasceu numa numa família vamos botar assim profana, né, ela já foi tão bombardeada com esoterismo que ela já cria uma camada de esquizoterismo tão grande que, quando ela vai adentrar numa ordem discreta, ela vai adentrar num grupo de estudo de verdade, você tem muito trabalho para desconstruir aquilo, porque a pessoa já passou pelo quântico, ela já passou pela, pela dupla fenda errada, ela já comprou o gnomo de, de Pox vendido por um hippie né, na, na praia aqui no Rio, ela já comprou, sei lá, o. o Qualquer outra coisa que foi a, a moda. Ela já fez uma pirâmide em casa para poder dormir, ela já fez um Feng Shui, ela já passou por uma série de, de coisas. É. Ela já passou por São Citreno, está tomando Ayahuasca <laughs> na rave. Uh -huh, sim, e aí vai tomar a Ayahuasca na rave para poder incorporar um, uma entidade de Kimbanda para poder fazer uma simpatia. E aí começa o, o, a, a bagunça toda e você conseguir resgatar essa pessoa só dá o quê, algumas encarnações, talvez. Então, uma das coisas que, que eu acho que o Grola falou, por exemplo, do, do magnetismo, né? isso daí vem do mesmerismo. Né? Isso daí é uma linguagem que vem desde lá, das, dos experimentos que ele, costum, que ele fez, né? que o Mesmer fez, e chegou até a gente dessa maneira. Né? Foi muito modificado, mas a lingua, o linguajar está aí ainda. Agora, essa questão do, do quântico, eu acho que também vem daquela questão de de duas maneiras de se ver o mundo, né? Uma que é a dualística, né? Ou é você é carne e espírito, ou tudo é a mesma coisa. E daí o, a física quântica vai a mecânica quântica, né, mostra que por dentro dos menores componentes da matéria há flutuações quânticas. E conforme essas flutuações quânticas vão se adensando, vão formando as menores partículas da matéria e daí isso daí corrobora com essas com uma com essa ideia né de que tudo é a mesma coisa né seja espiritual seja é, material tudo provém da mesma coisa eu acho que o problema é que as pessoas não conseguem entender uma alegoria né feita alguns anos atrás e daí o pessoal começa a colocar essa palavra quântico e essa palavra também né Vibro, é, vibracional e Seja lá o que for, né? Meio que ao pé da letra, sem levar em consideração toda a história do termo, né? E aí vai escorregando para incorporação de ET, e chip de ET, e a... a parada ficou louca. Eu tava falando com o Thiago, ele não pôde vir hoje, mas ele falou que a ideia é a seguinte: aqui no Brasil, a gente tem a galera que fica, principalmente no Rio, que está dentro da cadeia, aí eles ficam no celular passando trote e dando golpe. E a gente acha que em algum lugar do umbral deve ter umas cadeias onde tem uns espírito trevoso preso e aí eles ficam incorporando nos médios loucos e dando golpe, falando assim, eu sou Allan Kardec, eu sou está Sheron, eu sou ET de não sei da onde, eu sou um ET robô. E aí a pessoa vai e é levada. A gente acha que alguns desses médios são até ingênuos, E o cara acredita nisso. E no fundo, no fundo, no fundo, você vai ver um golpe de alguma cadeia dentro do umbral, nos espírito trevoso preso lá. É, eu tenho é, uma tem... outra opinião sobre isso, mas eu acho que não tem espírito nenhum aí. Mas depois a gente fala disso. É, tem que ah, Eu, não, acho, eu, acho, que na... char... eu acho que é só picaretagem total. pura. E tem que lembrar que na época de Kardec já tinha espírito sombeteiro, como eu falei, e ele mesmo citou, ele, ele traz. É... Relatos do espírito sombeteiro para você comparar com o espírito sério, para você mesmo ver a diferença. Né? No livro dele tem isso, então já, naquela época já é meio assim já, também. Já tinha espírito sombeteiro e já tinha charlatão que não incorporava nada e fazia aqueles truques de seance que a gente vê até hoje em filme que o cara junta, principalmente aqueles vidente americano que é mega super picareta, que faz leitura fria e todo, todo esse processo. né? Bom, vou começar o meu comentário com Sal vieres. Tá? Então, vamos lá. Parte disso é culpa do ocultismo. E vamos admitir a nossa culpa aqui agora, porque, querendo ou não, parte do ocultismo deu origem ao que nós conhecemos como método científico. E muito disso foi divulgado, inclusive no começo do, ano, do século passado, por conta de quem? Do nosso querido amigo Crowley. Né? Que, querendo ou não, tentou usar esse moto, né? método da ciência, objetivo da religião, ou seja, pode vir hate para cima de mim telemitas, eu não tenho problemas com isso. Então, querendo ou não, há já um problema dentro do ocultismo que deu de certa forma início ao método científico, só que a galera esqueceu que isso, o método científico ganhou vida própria e agora é uma outra coisa. E o, e o ocultismo ele, ele perdeu muito desse método científico. Né? É dessa ideia de anotação, de desenvolvimento né? Então a gente tem certa culpa por conta disso também Do esoterismo ter degringolado para esse lado cientificista Doido, maluco De certa forma também é nossa culpa né, dentro do ocultismo Porque há isso dentro da história do ocultismo Então agora eu sei que todos vão querer me xingar e ofender Fiquem à vontade, meus queridos porque eu tinha que colocar isso na mesa também, porque, querendo ou não, isso passou por dentro do ocultismo sério. E, querendo ou não, a gente tem uma parcelinha de culpa nesse nessa questão aí. E ao ah, você, da disse, ciência, disse. você não tem quem vigir também, né? O problema é que, é igual no termo da maçonaria: todo santo dia tem aquele velho que um dia eu ainda vou ser preso. Se eu cruzar aquele na rua, eu vou perder, ó, vou ter que chamar o Paulo Jacobina para me tirar da, da cadeia. Ô, Rob, Como você foi mais gentil agora. É um Por que termo... é, as pessoas eu querer te xingar? Dá para ser muito pior que isso, mano. Dá para é. aplicar método científico e ocultismo? Desculpa, não dá. Não, não dá. dá porque você não tem repetição. Não, tem não, mas isso. aí que tá, Marcelo, mas é. a repetição você até tem, mas é que nem o Rafa falou, pô, de repente vamos aplicar, o Ulisses vai aplicar o método científico no Enoquiano. E aí, dentro do que das práticas dele, tudo funciona lindo. Então, a, o método Enoquiano funciona, é, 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 entre aspas, cientificamente comprovado. Tá, mas ele funciona para o Ulisses. Você pode tentar replicar tudo que o Ulisses fez, e para você, ele não conversa com você, e o método não então, funciona. Agora, agora só para deixar claro, então, é o método científico subjetivo, essa que é a diferença. Você não comprova para o outro, porque é só para você mesmo. Sim, mas você sim. tem como ter um método. Um método de você não ser. Você não ser um porra louca assim de ah, qualquer coisa eu estou é. acreditando, né? Aí, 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 isso, aí... Isso, isso a ciência ajudou. Agora. Mas, esse, mas tô... isso é um problema. Não, não, mas, mas, porque mas, mas, até mas, então, mas... porque até então, o maluco que compra uns gnomos de durepox e faz umas rezas maluca lá, e de repente ele consegue um objetivo, subjetivamente para ele, aquela maluquice também funciona. É, porque aí você tem que colocar esse científico como uma ideia de, de um conhecimento que está dentro dele, não do método uhum. científico que a gente tem do, do, da, sim, da sim. ciência em si. Né? E aí você começa a utilizar a mesma palavra para coisas diferentes e as pessoas começam a abraçar. Tudo, tudo isso e, e é. eu, eu, quero... também, eu, eu também queria comentar que a culpa da própria ciência também né que hoje e lá atrás também a ciência foi progressivamente se colocando como substituto da própria religião é né? o que antes era a igreja que validava passou a ser a academia né e isso talvez hoje isso esteja sendo um pouco quebrado também mas ainda é muito isso né ainda tem muito isso de que se não está na academia se não está comprovado cientificamente tá você ignora não é uma coisa importante nem para você perder o seu tempo estudando né isso tem isso tem muito na sociedade em geral assim que a ciência é o que vale né a ciência é, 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 o, é o conhecimento supremo que está acima do resto né tem muito isso hoje em dia está sendo paulatinamente quebrado mas é, já se passou, a gente já passou por uma época, precisamente no início do século passado, justamente, onde a ciência estava lá em cima. Então, tudo tinha que ser científico, porque isso não era validado também. Então, a própria ciência também tem culpa, mais, mais até do que o ocultismo, eu diria. Galera, é deixa eu trazer uma pergunta para vocês aí. É, a gente está falando dessas coisas que são essas, essas caretagens que tem por aí. Por que, que isso atrai tanta gente? Por exemplo, você pega alguém fazendo um estudo sério de ocultismo de algum tema específico, você vai ver que o público ali muito pequeno em comparação ao cara que vende as coisas quânticas. Onde está o segredo? O que que isso leva, movimenta tanta gente? Por que que esses caras conseguem atrair tantas pessoas e as pessoas acabam não se interessando tanto por aquele é, por aquele tema que é mais sério, um negócio mais estudado, mais fundamentado o que, que vocês? Polícias, mas isso aí é easy. Porque A raiz é disso é o golpe, é o golpe é? do é. jogo do Tigrinho, isso aí. Não, Só é, que é o... é isso. isso é fácil. Você pacota o negócio do um jeito que é fácil. Por que, que a pessoa vai ter que estudar uma porra de um livro deste tamanho se ela pode ir lá e assistir uma palestra? Ou, palestra não, porque a, palestra, a pessoa nem quer ver palestra. Ela quer assistir esses quatro, cinco vídeos no TikTok de um cara falando para ela fazer isso, aquilo, aquilo, outro, que ele tá fantasiado com manto, com chapéu, com ali a quatro, com um monte de arco-íris, a porra toda, entendeu? E fala, ah, faça toma não sei o quê. Não, puta, só, só preciso fazer isso para curar a minha espiritualidade? as pessoas vão no que é fácil o que é fácil vende e é aí que está o ponto você quer deixar o problema é que existe um grupo de pessoas que fala, pô, mas peraí, isso aí está fácil demais entendeu? alguma coisa está errada se está fácil demais, por que esses malucos estão há 10, 15 anos estudando para te tentar chegar a algum lugar e muitas vezes você cai num, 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 num ninho de máfaga, não chega a lugar nenhum e o outro maluco ali tá falando que é só você fazer três, quatro pulinhos, não sei aonde, tomar um chá de chablau de, de e, e, e fazer as rezas malucas. É fácil. O que é fácil atrai. Tudo que é fácil, tudo que é imbecil, entendeu? Ele é mais palatável. você o, o indivíduo. E assim, isso é a natureza humana. A gente não quer gastar energia pensando. A gente quer gastar energia de forma nenhuma. Se a gente pudesse, o mundo ideal, a gente ia ficar sentado no sofá comendo cheetos e. e, e, e e vendo qualquer baboseira na TV para desligar a mente para poupar energia o máximo possível. Isso é da natureza do próprio organismo humano, é poupar energia. Entendeu? Então, quando alguém entrega um troço que é extremamente palatável para você, é fácil. O que, que é melhor? Comer um, um, um saco de, de, de doritos ou fazer a porra do almoço, do jantar com, com a quantidade certa de, de arroz, de feijão, de carne, de salada? Pô, isso é tá um trampo da porra. Então, me dá esse saco de Doritos, eu vou comentar tudo certo. O ser humano quer o fácil. E aí tem pessoas que percebem isso. E elas fazem o quê? Entregam um raso. Entendeu? E aí, para alguns desses indivíduos, e aqui sim eu vou começar a dar porrada, para alguns desses indivíduos que tem uma certa quantidade grande de um chamado transtorno narcisista, e aí começa a achar a mídia fácil, como é as mídias sociais, isso começa a virar um bom. Você chega num evento. Gigante, onde tem uma pessoa que ela tem um stand que não tem nada, que não vende nada, que o que está ali no stand é ela para as pessoas irem lá tirar foto. Querido, isso não é esoterismo, não é o cultismo, não é espiritualismo, isso se chama transtorno narcisista. Essa pessoa é narcísica. E pessoas narcísicas são problemas para a sociedade. Ela tinha que estar se tratando e não vestida de, de bruxa, o bruxo do além da lenda, dentro do, do da porra de um evento, para a galera ir lá tirar foto. Para ir dar palestrinha com fila de gente, para falar do raso, para vender curso falando raso, para fazer livro falando raso. Entendeu? Porque o raso vende. Só que é difícil você colocar na mente de um cidadão comum, entre aspas, um cidadão mediano, que tudo isso não é fácil. Do cidadão raso, cidadão raso. Ah. eu vou colocar ainda mais um pitado ah. aí. Eu tenho os Illuminati que também bebem diretamente dessa fonte. Que não é que é o fácil, é o moleza, né? Tipo, cara, que mais? Tipo, eu vou pagar um dinheiro para um picareta master fazer um pacto de prosperidade grupal no qual Exato. o cara não tem que fazer nada, ele só tem que dar dinheiro, cara. É estelionato puro. Então, quer ver, quer ver? Que e você tem... criado, né, cara? O, o pacto de prosperidade é o golpe do bilhete premiado. Basicamente, eu, vou, eu, vou, eu vou amarrar essa questão do fácil. E os exemplo, Illuminati questão... também. Vocês nunca, quem nunca recebeu um e-mail dos Illuminati no Instagram prometendo carros iates, mulheres e ates mulheres? Se a pessoa não recebeu, ela não é iluminada. Agora, quer ver? Eu vou amarrar essa questão do fácil com uma questão uma, um ponto que o Paulo falou sobre a questão das terminologias. Entendeu? Uma outra coisa é você pegar uma terminologia que é extremamente complexa. E deixar ela rasa o suficiente para que, entre aspas, qualquer pessoa entenda. Só que você não está tá fazendo analogias, você não está lapidando aquilo para explicar aquilo de forma fácil. Como aquilo é complicado demais, e você também é um imbecil que não consegue entender, sabe o que, que você faz? Você, de, você deturpa o termo. E aí, voltando para as paletas mexicanas, a paleta mexicana do momento é o arquétipo. O cara, eu cheguei a ver um vídeo dos do, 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 do lunáticos no, no YouTube. Eu de arquétipo, não? Eu vi. É, não, coisa. não. Não, mas eu vou... Um vídeo dos lunáticos, que o cara deu toda uma explicação sobre arquétipo, eu, eu olhei e falei, cara, isso aí tá todo errado. E ele falou, não, mas isso é a nossa visão sobre arquétipo, querido, não tem só visão sobre arquétipo. A palavra significa o que ela significa. O que você está fazendo é torcendo o significado para caber no céu na sua loucura. Por que, que você não pega um caralho, não compra a porra dos livros e estuda o que, que essa merda significa e vê se ela cabe ou não na porra da sua filosofia. Porque se ela não cabe, é só você ignorar, mano. Não usa isso. Agora, se você vê que este termo tem uma funcionalidade dentro do trabalho que você executa e daquilo que você faz, ok, mas não distorça a porra do termo. É, com, Entendeu? Complementando isso que o, que o Gurola está trazendo, né? além do narcisista, tem o mitônio né? o cara que se, que tudo, é, tudo tudo com ele é, é gigantesco. Mas tem uma outra coisa também que fica uma reflexão: né que eu acho que as pessoas querem as coisas fáceis. Mas não necessariamente as pessoas querem mudar. E quando a gente fala de esoterismo, a gente fala de ocultismo, a gente está falando de você se trabalhar, de você se transformar internamente. E, no geral, as pessoas apenas querem sobreviver. Pensa só, de tempos em tempos, né, agora a gente saiu um pouco disso, porque já, já virou o milênio, então já deu uma arrefecida nessa questão do, do fim do mundo. Né? Mas volta e meia, o fim do mundo aparece, e aí você vai ter grupos que vão falar assim: ah, não. Vai ter o fim do mundo, mas vai ter um lugar lá onde o Rafa está morando agora, que lá perto de onde o Rafa está morando, e tem uma comunidade que lá vai ser salva. Né? Aí a gente vai vender um lote para qualquer pessoa que queira sobreviver na nova sociedade do, do, do pós-apocalipse. Aí todo mundo vai lá e começa a comprar esses lotes, chega na véspera do, do, do fim do mundo, todo mundo se muda para o local. Aí o mundo não acaba, ninguém quer ficar nessa sociedade nova. Todo mundo quer voltar para a sociedade antiga. Né? Esse é só um exemplo do que acaba acontecendo com as pessoas. As pessoas querem a, a panaceia universal, que é: eu vou tomar meu comprimido e agora eu, eu sou desperto. Eu vou jogar na, na mão do Grola, porque o Grola é famoso, ele vai fazer lá, vai abrir o tarô para mim, vai fazer, fazer a análise do, do, do meu mapa astral na árvore da vida, e ele vai dizer o, o que eu preciso fazer. Aí eu vou lá e pago o Florindo para o Florindo fazer. Porque eu também não quero fazer. Eu quero que alguém faça tudo por mim, e aí eu falo, poxa, não, não funcionou. O Grola não é um bom cara. Não, e aí é aquilo, a, agora pessoa, a, gente, a Fala com o manda pau. A gente pode juntar também é, essa questão que o Ulisses colocou, mais o que o Raf falou também, é, sobre, também sobre a culpa da ciência, né? Que o Robson comentou, que é o seguinte. É, a, Séculos passados, né? Quando a ciência estava despontando, por que que ela desponta, né? Por que, que ela consegue ficar um pouco mais importante do que a Igreja? Porque a Igreja não estava respondendo às questões que estavam sendo levantadas, as grandes questões importantes. Hoje em dia, o que eu vejo é uma inversão, né? A ciência não está respondendo às grandes questões. E por que isso está acontecendo? Lá atrás aconteceu porque tudo que era diferente do que a Igreja queria não era aceito pela igreja. E a igreja não ia podando tudo. E agora é a ciência que está fazendo isso. A ciência está podando até mesmo as questões que a ciência não tem como responder. Então, a maioria das pessoas que estão, digamos assim, buscando essas respostas, elas vão para onde ela acha que consegue, digamos assim, encontrar essa resposta. Tem pessoas que têm paciência, né? para sentar, ler, procurar coisas é, decentes para chegar na resposta, mas tem pessoas que não têm essa capacidade de concentração ou que não querem isso e realmente vai para uma coisa mais fácil, mais coisa mais simples. Mas isso daí são as camadas das pessoas, as pessoas não estão sempre no mesmo nível de evolução, não importa. Né, um momento que a gente esteja da história, tem sempre alguém um pouco mais evoluído e pessoas menos evoluídas. Isso é comum, mas eu acredito que grande parte desse problema é exatamente porque a própria ciência, né, além de não responder às grandes questões que estão nascendo hoje, ela está barrando né, o conhecimento de outras é, de outros ramos do conhecimento. Né? E como que a ciência também faz isso? A ciência faz isso também, sequestrando determinados tipos de palavras. Ela se apropria de palavras e fala que ninguém mais pode usar determinadas palavras porque aquela palavra é científica. Não importa que é uma palavra grega do século 10 antes de Cristo, né? Mas não, a ciência já sequestrou ela, né? Por exemplo, a própria palavra ciência, que vem de scientia, né, que é conhecimento, não é conhecimento mecânico, é conhecimento seja lá qual ele for, né? Mas é o que? É uma palavra grega muito antiga. Mas a ciência, né, o mecanicismo, já tomou conta dela, sequestrou ela e agora ninguém mais pode falar que qualquer outra coisa seja ciência. É, é, esse comentário que você trouxe, Florindo, eu acho extremamente pertinente, porque dá para até fazer a ponte em relação à a, a ciência de hoje em dia com algumas sociedades. Discretas antigas que você queria se validar, aí você falava: Não, a gente traz uma tradição desde o Egito Antigo, né? as pessoas vão, vão, trazem essas coisas. Só que a ciência fala: Não, a gente começou lá atrás, só que a gente ignora tudo isso e, e agora é, é o novo. Mas é, essa validação também existe, só que agora eles falam assim: Esse conhecimento veio dos ETs, veio da Atlântida, uhum. veio de Arquituros, <laughs> veio de Betelgeuse. Cada dia é uma estrela diferente. Outro dia é, eu descobri você... que a estrela dos Grey é a mesma estrela que tem o um Alien, os um xenomorfos Bom, do, do outro filme, ele, assim, ele, Eles viram em o mesmo planeta. <laughs> é. É. E, e você tem essa questão da, da própria ciência, né? A ciência ela passa por uma crise, não é de hoje, né? O, o, o sociólogo e filósofo francês Edgar Morin ele já lançou um livro na década de 80 para a década de 90, falando sobre a crise da ciência, esse descolamento da ciência do, do, do mundo tradicional. E eu até coloquei aqui no chat uma recomendação de outro livro, que é A Condição Pós-Moderna, que ele vem trazendo também uma crise dentro da própria sociedade, que é a própria ciência, ela deixa de responder perguntas como ela, ela respondia inicialmente, e ela se torna tecnicista pra, para o trabalho. Né? Então ela ciência não vira a ciência da ciência, né? Ela ela começa a ter o foco para o trabalho. Você quase não tem mais ninguém que faz pesquisa de base, por exemplo, porque é caro e vamos colocar entre muitas aspas, não leva a lugar nenhum. A pessoa que é o novo celular, a pessoa que é o novo, né? E isso acaba se refletindo também na sociedade como um todo. Saiu uma pesquisa recentemente nos Estados Unidos, pessoas perguntando ah o que você quer ser quando crescer? E ninguém quer ser médico, porque para ser médico você tem que estudar 10 anos. As pessoas querem ser TikToker. Elas querem ser influencers, elas querem ser qualquer outra coisa. Né? E aí você percebe a crise da sociedade, porque elas querem tudo para agora. Eu vou passar 10 anos estudando para fazer medicina para ficar rico se eu posso, entre muitas aspas, ficar multimilionário com, com dancinha no, no, no TikTok. Que vendem isso para você e você acredita. Que nem o Marcelo estava comentando no grupo, né? Ah, você tem um curso de magia para te tirar da SLT, que é onde você aprende, no final das contas, a pagar dinheiro para quem está vendendo do curso. É só isso que você, você vai fazer. Não, era o cúmulo, era um curso para vender cursos de magia. Ele ia te ensinar a vender o curso e aí você tinha dicas para você montar um site para você vender um curso de magia. Aí eu falei assim: não, chegou num ponto onde não dá, cara. É... Mas eu não sei se é o mais absurdo é existir esse cara ou se existe o um público para esse espertalhão. E aí você olhou, era claramente feito no chat GPT, os textos, assim. Era um treco mais genérico absurdo possível. E aí você vai olhar uma quantidade de likes gigantesca. Então tem alguma coisa muito errada acontecendo no ocultismo. Ou talvez seja na humanidade toda, a gente está errado, eu não sei. Cara, a gente ficou velho. É... Eu vi aqui que alguém lembrou do calendário Maia, também foi uma bega modinha. Teve uma é. época que tudo era os Maias, tinha o calendário. Aí você tinha que descobrir que você era mago vermelho do raio. Era um negócio um monte de RPG, a é, parada. Raio, azul, tinha, era, raio azul, raio amarelo, a, a serpente que sobe no rabo. Tinha umas coisas assim. E aí virou uma modaça assim, aí depois, tipo, em 2012, é morreu o negócio. Você foi, foi paletado do, do sistema. Segundo um amigo meu, esse negócio do calendário Maia ser o fim do mundo é porque imagina cada família ter que pagar para esculpir outro calendário daquele lá, os caras iam tudo falir. Fim do mundo para eles mesmo. Ah, tem, tem gente que diz que o mundo acabou em 2012. A gente, só, a gente é só a galera que ficou. É. É, galera que é ficou peço, pessoal, como eu, como eu sou o irmão Bonzinho do meio do aí, é, agora vou falar da, dos aspectos positivos. É, das paletas mexicanas ou dessa super divulgação do ocultismo. É, porque realmente tem acontecido uma coisa recentemente, é, pelo menos no mercado editorial que eu tenho acompanhado, e desde um pouco antes da pandemia, esse acelerou na pandemia. Bom, uma coisa que ficou óbvia na pandemia, por exemplo, o estoicismo, que o é um pensamento lá de trás, voltou com força total, né? não tinha nenhuma tradução de meditações de Marco Aurélio, tinha a minha e uma outra lá da. Mas só instante, Rafa. A. É interessante você perceber que o tema do estoicismo ele sempre reaparece na história quando a gente está passando por uma crise na sociedade. É, quando tá todo mundo tipo já é desesperado aparece o estoicismo para olha só talvez você você resolva isso. Talvez seja um anúncio de fato que a gente está vivendo o fim dos tempos. É muito isso mesmo. É, mas aí aí eu não vou falar nem do estoicismo aqui. Eu vou falar só, só eu trouxe três livros aqui como exemplo do que está que acontecendo. Esse aqui. É do John Green, que ele é até um cara autor de Culpa das Estrelas. Eu não li os livros dele antes desse, tá? Aí eu sei que tem coisa que já virou filme, não sei se série da Netflix, eu não lembro. Mas ele é um autor muito vendido, né, lá fora e aqui no Brasil também. E ele escreveu um livro que é basicamente um livro sobre reflexões existenciais, assim, de filosofia, antropoceno, notas sobre a vida na Terra. É um livro bem interessante, assim, ele tem muito mais a ver com o que a gente fala aqui no no, no meio do que que é com romances adolescentes, coisa que vale que, que talvez as pessoas associassem ele. Então esse é um exemplo da editora Intrínseca e tal, e que também vendeu bem, tá? Outro, esse daqui que Encontros com Homens Notáveis do Good, eu fiquei não tinha, eu, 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 acho que desde que eu nasci que não tinha tiragem nova é, desde a década de, sei lá, lá atrás. O, tem um, teve um filme na década de 70 eu acho, mas o, o livro está esgotado há muito tempo. E ver essa editora agora aqui que é um selo de uma, de uma outra editora, não vou lembrar aqui, uma editora maior e tal mas que tem lançado livros que tem muito mais a ver com espiritualidade eu estou lendo agora recentemente quando Deus era mulher da Merlin Stone que é muito bom também fala sobre a transição do matriarcado para patriarcado de uma forma muito séria assim né baseada em, em, em análise de mitos mesmo lá de trás e outra aqui que o, o Gróla conhece muito bem esse aqui ó o jornal Tarô jornal do herói do Raj Ban, Banjá não sei falar o nome dele direito Raj Banzav isso que estava tá esgotado, há, sei lá quanto tempo também, e, e, e agora a, a Pensamento está editando livros grandes, assim, e, e voltou a, a editar Papio, Papus, é, vários outros aí. Tem vários livros de bruxaria é, que são muitos são sérios, em capa dura, edição grande. Então existe uma existe uma um mercado para isso que está que tá surgindo, acho que principalmente entre as mulheres, não sei porque elas leem mais, não sei. É, eu vejo muito livros voltados para público feminino nessa nessa área de bruxaria, é, mas também para público masculino. Eu acho que parte do que a gente tem feito assim, né, desde lá de do, do, do década passada com, com o, o teoria da Conspiração e, e nossos blogs e tudo que a gente faz aqui no Meir também, o, o Simpósio, o Sofia, eu acho que a gente dá a nossa parcela de contribuição, mas tem muitos outros aí que dão uma parcela de contribuição que é uma parcela de contribuição é, séria, honesta e tal, que a gente, o que a gente quer é que as pessoas é, se melhorem a gente quer melhorar a vizinhança e com isso melhorar o mundo um pouquinho, a gente deixar esse mundo um pouco melhor do que quando a gente chegou, e para isso as pessoas têm que têm que correr atrás, elas têm que se melhorar, elas têm que ser magas ou magistas 24 horas por dia, o religiosas não só quando estão na igreja, religiosas o tempo todo, né? Então, eu, eu acho que nesse ponto é o é, é um aspecto positivo, porque a gente também fica muito, assim, olhando só para a multidão, né? E a multidão sempre vai trazer uma, uma média, assim, mais lá para baixo, e a gente tem que lembrar que no meio dessa multidão né tem um pessoal que realmente está conseguindo chegar nesses assuntos né e conseguindo se melhorar. E eu acho que isso é o, é, é o ponto positivo que a gente não pode deixar de levar em consideração. Ah, né? a, a, é vontade, ah, tá a vantagem dessa... É pode falar, Gabriel. Eu, eu vou ter que discordar de você porque isso assim é só uma bolha comercial. certo assim Os livros iam, inevitavelmente, uma hora ou outra, ser reeditados de maneira geral. De... Tem alguns que, inclusive, a gente já está tá aguardando até hoje as edições deles. Entendeu? E assim, é, as tiragens são baixas, nenhum, nenhuma dessas editoras faz, tem best-sellers, tem livros de 100 mil, de 1 milhão de cópias no Brasil, certo? e o grande problema das paletas mexicanas então, é o seguinte, sabe qual é o problema? É porque essa galera que quer o raso, e não vão comprar esses livros porque elas querem coisas rasas, elas vão se meter... No rabo de algum guru que pode ter lido meia dúzia desses livros para tentar falar com uma, um pouco mais de propriedade sobre, sobre algo, embora ela nem, nem acredite naquilo, mas essas galeras vão se enfiar em merda. E você sabe qual é o real problema disso? Porque, assim, se essa galera se enfiasse na merda e tá tudo bem, e ela se virasse depois, tá tudo certo. Mas sabe qual é o problema? Que é uma coisa que acontece já pelo menos 15, 20 anos. É que essa galera se enfia na merda e adivinha quem elas vão procurar depois em desespero para falar que fizeram bosta. E assim, de verdade, eu tô de saco cheio dessa porra. A semana retrasada, eu acho, até eu umas três semanas já, eu fiquei, acho que uma hora, no telefone com o Marcelo, com a Priscila, com um pepino, porque alguém, algum quimbandeiro, foi dar uma aula online de ensinar a fazer ritual de quimbanda. E aí, sabe o que aconteceu? Uma das pessoas que tava nessa sala se fudeu. E aí, quem, quem que ela foi pedir ajuda depois? Eu estava fazendo nada, fazendo meu treininho, resolvendo minhas coisas, meus cursos de o caralho a quatro para a pessoa vem atrás de mim desesperada. eu não quero mais resolver essas picas. Eu quero que se foda. Saca? A pessoa faz bosta, caote faz bosta, grola, pelo amor de Deus, o Terreiro. Eu não sei, irmão. Antes da pandemia, eu conheci um monte, um monte fechou, eu já não tô nem aí. Entendeu? Então, assim, o problema é: você pode fazer o que você quiser na sua vida. Deixe que você segure seu B.O. Entendeu? Faça o que tu queres, só não enche o meu saco. A, gente tá a partir do momento. Muito do problema é a gente que é, às vezes até interessada e foge. Tipo, comigo a bronca é com os falsos maçons, os Iluminati. Exatamente, essa cara. bronca sempre cai em mim que o cara vira e fala assim: aquele velho é sério? E não sei o que. E aí a galera perde 200, 300, aí o cara cobra as 3 mil de iniciação. E tem muito trouxa que tá achando que vai ficar rico nos Iluminati e toma golpe tá? Ok, eu não vou rir do, da vítima. Mas tem muita gente que está interessada e genuinamente cai nos gurus, Sim. cai em neguinho de TikTok, cai em doido de YouTube, de ordem esotérica, paga a iniciação enoquiana aí, com várias somas altas, e aí o cara não recebe nada, tá, tá, tá. Então, cara, talvez esse esse vídeo aqui ele serve meio como um aviso Sim. pra um cara que acabou de chegar e caiu de paraquedas e tá vendo para assistir pra dar risada das paletas. Cara, pensa um pouquinho melhor antes de, de tipo. Começar a seguir qualquer imbecil de, de TikTok, de, de Instagram, cara, Marcelo, e... promete coisa milagreira, cara. Não existe isso, né? Mas tem uma extrapolação de outro indivíduo que eu falei com você também: que esse, esse cara, para mim, é um fenômeno. Porque ele vazou de todas as mídias sociais. Ele tá, ele tá fazendo fora. Entendeu? Que é um cara que apareceu uns anos atrás aí e só deu merda com tudo que ele fazia, e eu achei que o cara tinha evaporado. E aí, recentemente, eu descobri que não que agora este cara está no meio de alguns alguns de, de outros nichos de musicais principalmente, aonde ele tem, ele faz contato principalmente com estudantes universitários que são jovens que não tem a cabeça muito no lugar ainda porque não tem maturidade que acham que magia é coisa fácil vendendo a linha de Goiás a, essa, a patchwork. e aí não, o que, que vai acontecer mental cara Eu não mas é basicamente a, essa, a é basicamente isso <laughs> Entendeu? Assim, foda-se, proteção. Não, é tudo coisa que tá na sua cabeça. Você não tá lidando com nada, com é só coisa que tá na sua cabeça. Eu, Robson, o que, que você acha disso, do cara que fala um troço desse? Eu vou poder falar o que eu penso mesmo? Pode? Senta a bota. <laughs> Bom, o irresponsável que gosta de querer alegar que Goécia é uma questão mental é porque ele nunca encontrou um espírito pra começar. Porque a pessoa que tem uma mínima experiência espiritual com um espírito de verdade, seja lá um quiumba, o que seja, ele fica no mínimo apavorado. Vai fazer é uma... aparecer para eles de novo também, ó, É uma experiência marcante e que hoje em dia eu tenho visto um problema muito grande, principalmente na galera da Grimorial, né? da pseudo-grimorial, vou colocar dessa forma. Não vou nem colocar como Grimorial, vou colocar como pseudo-grimorial e psicologizou tudo e a gente olha essa, essas pessoas e a gente fala a gente tem certeza que essa galera nunca praticou magia de verdade com, por um único motivo porque se ele tivesse realmente tido contato com o espírito ele saberia que não é um arquétipo psicológico arquétipo, hum. <laughs> uma questão psicológica é, sabe então a pessoa que eu já vi goteia quântica já vi. E eu comprei o curso do cara só para ter certeza que era. Eu comprei, vi, era mesmo, pedi o reembolso. Por quê? Eu falei, <laughs> não, eu queria ter certeza, né? Eu queria ver por mim mesmo. Eu tenho uma e... teoria disso. Eu acho que é que falta nome, os nomes estão tudo no registro.com.br. O cara fala: "Porra, Goess já tá reservado". Aí o cara testa Goessa Quântica. a Quântica Atlante. Goessa Quântica Atlante Arcturiana. Aí, a hora que dá, o cara falou, tem um método novo. Desculpa interromper. Então, assim, a gente vê esse tipo de absurdidade, essa, sim, essa, esse desespero por uma simplificação, para ser palatável para o público comprar. E, gente, eu vou, eu vou dar um único conselho. Se você está pensando que Goiás é, magia é apenas mental, tudo é apenas mental, meu irmão, eu, eu vou te fazer um convite. Vá num terreiro. Vai no terreiro mais próximo à sua casa. Procura a informação de um terreiro sério e vai ter uma experiência espiritual primeiro. Depois que você tiver uma experiência espiritual, você decide se você quer mesmo ou não ter contato com um espírito que é infinitamente mais velho que você e que vai te dar um nó muito grande na hora que você quiser chamar ele sem um círculo mágico, sem uma proteção adequada, sem Vai lá, Vai, vai ter uma experiência com o espírito amigável primeiro. Depois você vem e vem querer ter uma experiência com o espírito pitônico que tá muito afim de fuder a sua vida e comer a sua alma. Tá? Então, tipo assim, vai por aí primeiro. Vamos, vamos ser... Então, quem acha que Goécia é brincadeira, que falar com o um demônio é uma experiência que a gente pode... Ah, eu vou falar com um demônio na sexta, depois eu vou ter um final de semana tranquilo. Meu irmão, se você nunca encontrou um demônio, quando você encontrar um demônio, você vai passar meses com a cabecinha tendo que ser colocada no lugar. Por quê? Porque o seu paradigma psicologizado da, da concepção moderna vai ser estraçado. Esum... Se você conseguir chamar o espírito e ele aparecer de fato, sua consciência vai ser esmigalhada de uma maneira que, olha, vai dar trabalho para o seu terapeuta colocar isso tudo de volta no lugar. Então, assim, na boa, não pratiquem Goécia que não for uma Goécia mais tradicional, uma coisa mais fundamentada, com alguém que tem um profundo conhecimento. Se você quer aprender Goécia por cima, com carinha, que vai falar, com o cara que leu o Lemegueton e acabou, os magos de um livro só, né como eu gosto de colocar, meu, para. Vai ler um jamblico, vai ler um. Vai, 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 vai estudar um pouquinho e vai ter uma experiência espiritual primeiro. Depois a gente conversa. Tem, tem um porque, ponto aqui o... que. Eu... Como foi? A gente brinca o... e fala que são os mestres do TikTok, porque, cara, é uns bagulho que os caras que apareceram falando que era um mestre com 20 anos, 30 anos, que ninguém nunca ouviu falar, ninguém conhece, o cara não tem professor, não tem professora, nada, assim. É... E obviamente, claramente, é cara tem um ano de, de marketer, formado em marketing. Essa é a, toda a experiência espiritual do, dessas é o criaturas. O cara que tem 22 anos e fala que tem 20 anos de ocultismo. É. <laughs> tem um ponto, cara, que é importante, que, que, que cai nessas né, publicações que o Rafa mostrou e tal. Enfim, toda essa quantidade de publicações mais sérias que, que tem saído, que já saíram, que estão que A galera precisa entender que é o seguinte, nada disso aqui é fácil Nada disso aqui se explica em TikTok. A não ser que você coloque 50 mil TikToks de um minuto que você vai assistindo um atrás do outro para você chegar em algum lugar. Nada disso é fácil. Aí a galera fala assim, Ah, mas é porque você está estudando isso há 20 anos que você fica falando aqui que não é fácil, que é para afastar as pessoas. Não. Eu estou deixando claro para você, a gente estuda há 20 anos e continua estudando, e aqui, quase todo mundo aqui, é. Professor também, dentro do, daquilo que faz, porque a gente está pegando tudo aquilo que a gente se fudeu muito para aprender e tentando lapidar aquilo para deixar da maneira mais compreensível possível para você, e ainda assim não é fácil. Você vai precisar prestar atenção, você vai precisar fazer, você vai precisar estudar sozinho, você vai precisar. Blá blá blá, vai, e a gente vai tentar dar todos os caminhos para que você evite fazer merda. Certo? Então, assim, nada disso é fácil. E, assim, a gente não tá tentando, porra, ah, nossa, isso não é fácil. Mas eu entendo. Não, ninguém que está tentando se vangloriar de nada. A gente só está dizendo, dizendo a real. Não é fácil. Você vai se fuder muito, você vai ter que se perder seu tempo, você vai gastar seu tempo. Assim, e, a, e é uma coisa que eu falo que aconteceu uma vez, isso aconteceu inclusive no bem. Um, um, um cara falou assim: olha, eu vou aprender. Eu nunca fiz eu vou começar a usar e daqui seis meses eu quero estar atendendo profissionalmente. Eu ri. Eu ri. Eu falei, mano, você tem noção do que você está falando? Daqui seis meses, se você tiver tirando para você mesmo, com arcano maior e dando certo, já tá bom, cara. Já se dei por satisfeito. Ainda mais se tivesse você estiver sozinho, porque se tem um segmento aonde você precisa filtrar para caralho a literatura, é no um segmento de tarô. Sério? Então assim. Aí. Ou eles entregam a vida, assim, tipo, senta na mesinha com os caras fantasiados, o cara fantasiado Não, mais... cara. Sentido. Aí é, você eu... senta e entrega a sua vida, né? E se o cara tirar as cartas e falar, assim, a gente tava com um casa aqui hoje que um, um maluco tava desaparecido, saiu do bueiro agora, tava, tava lendo o mapa astral da menina e ele pôs tanto terror, ele falou tanta merda do mapa astral, assim, que a menina chegou pra Pri e tava apavorada. E o cara falou uns absurdos, a mina estava no estado de pânico geral, porque eu fui fazer uma leitura de, de mapa astral com essa essa criatura, e o cara falou tanta abobrinha, tanto terror, tanta merda, que a mina estava no estado caótico. Ah, eu, falei, eu, eu, ah, tenho... cara, eu não vou ter útero, eu, eu vou perder meu filho, Nossa, parada assim, por, sei lá, coisas da cabeça do idiota, porque eu já vi os livros de, de, de tarô medieval, é a galerinha da astrologia medieval. Ah, eu, eu, eu tenho cara, não tem amigos... isso que o cara inventou, entendeu? O cara tá tirando da cabeça dele essas merdas. E aí a pessoa vai e entrega a vida e confia em qualquer bosta que qualquer um fala. Isso é complicado. É, eu tenho um, uns amigos que eles consultaram com uma taróloga da vida e depois eles vieram conversar comigo, né? Aí eles começaram a falar. Eu falei, ah, pô, curioso, né? Interessante. Eles conversaram separado comigo depois um dia tava todo mundo conversando, tava junto, eu levantei a bola. Eu falei, é curioso, né? Qual de vocês aqui não apareceram os mestres ascensionados dançando ao redor de vocês, na consulta dela? é todo mundo falou assim. é, pois é, porque ela, ela faz a consulta, nossa, eu estou vendo uma vibração maravilhosa em você, que tem os mestres do seu lado, o turma está com você, tu, aí começa a colocar todo mundo, a pessoa se sente valorizada, né? E acha que, que as coisas estão boas e pronto, aquilo lá massageou o ego da própria pessoa, né? O que o Grolla falou, cara, você tem que estudar. Dentro do Pedra de Afiar, a gente tem a nossa senda, senda de estudos, né? e uma das coisas que muitas das vezes afasta algumas pessoas é saber, cara, a gente vai ter grupo de estudo? Temos grupo de estudo. Para você participar do debate, você tem que ter lido o material que a gente divulgou para você duas semanas anteriormente. Porque a gente vai partir daquele, daquele material, a gente não vai dar o B.A.B.A. O B.A.B.A. você já tem que ter, ter, ter ali. Ah, mas eu nunca estudei nada na vida. Pô, perfeito. Você vai receber o material você vai ler ler o material a gente dá um panorama geral só para dar aquela aquela nivelada e a gente parte desse ponto uhum. ali é tem gente falar ah, não eu não consigo estudar antes você consegue estudar antes sim se você não consegue estudar antes você não se forma você não, não faz nada na vida né? você, você aprende no, a sua vida é o que é né? você vai jogando para frente e, e, e vai indo até onde dá ou você se prepara para as coisas e cenários cenário esotérico, se você não se prepara, né, como o Robson falou, se você não sabe fazer um círculo de proteção, se, se você não sabe fazer um banimento básico, você vai ser moído dentro da, dentro da magia. E aí vai chama, vai encher a paciência do Grola lá pedindo ajuda. Ver. Ai, me leva é. para o Terreiro eu vou falar, ah, mexe na porra do meu saco. Agora, mas tem uma outra coisa que a Morris que você está falando, que o Marcelo falou, porque tem o seguinte também: você vai estudar, você vai ralar, você vai ralar, você vai, vai dar para cacete. Quando você chegar num nível que você vai usar teu oráculo, vai usar astrologia, vai usar um, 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 uma, uma linha terapêutica que você aprendeu dentro de uma linha, ou a, a, a aprender a, a, vai trabalhar com uma, A trabalhar com ela profissionalmente, tem um outro nível que você vai precisar chegar também, que é aprender a falar com as pessoas. E isso, cara, isso é difícil. Certo, porque porra, todo mundo fala, ah, mas eu dou umas porradas, eu dou um xingão, caramba. Quatro, você acha que realmente, quando eu estou atendendo, Tarô eu falo desse jeito com a pessoa, ah não sei que for meu brother, ou enfim, ou alguns alunos que já são mais chegados, aí eu desço uma, uma eu mesmo, entendeu? Que aí eles já, já estão lá esperando por isso, mas a maioria das pessoas que vem se consultar comigo, que não me conhecem pessoalmente, eu não vou falar desse jeito, eu não vou, é o que é diferente de eu mentir para pessoa. Porque eu sei que tem tarólogo aí que mente, tirou as desgraças nas cartas e mente com a pessoa. Agora, a forma como eu vou trazer o que saiu aqui para pessoa não pode ser do jeito que o Marcelo tá falando que fizeram com a menina. Eu não posso, eu, eu preciso deixar claro para essa pessoa que assim, meu, peraí, a gente está vendo isso aqui para que você resolva o problema antes de acontecer. Então vamos lá. Ó, tem uma, uma questão crítica aqui. O que a gente pode fazer? Qual a estratégia que a gente pode traçar para resolver essa, essa questão? Vamos pensar por aqui, entendeu? Eu preciso que essa pessoa saia entendendo que ela vai, ela vai gastar energia dela fazendo alguma coisa para não deixar um, um troço descassetar. Se ela tá buscando emprego, ela vai ter que se empenhar em ó, em... oh, aqui papá, vamos estar tá aqui nesse período de tempo. Papá, você vai se empenhar, você vai mandar, você vai fazer contato, entendeu? E você não vai falar uma, uns absurdos, igual isso que o Marcelo tá, acabou de mencionar, entendeu? Que o cara fez, como o cara faz uma porra dessa, tá ligado? E aí deixa a menina em desespero, você é idiota para fazer uma porra dessa. E isso o cara ainda está cobrando para poder fazer, para dar uma consulta dessa. Né? É que nem um caso o, que aconteceu em Goiás, né? não é um caso esotérico, mas ele conversa com o um cenário esotérico. Né? Uma, uma menina tinha sido violentada em Goiás e houve uma audiência. E a juíza, que se dizia espírita, falou que ela era culpada do fato. Isso aconteceu com ela. É porque alguma coisa ela fez em uma encarnação passada que gerava isso como consequência. Ela estava tava sofrendo o karma de algo que ela fez no passado. Imagina o estado dessa menina, que foi violentada e ainda ouviu uma juíza te dizendo isso, base, baseado em coisas que foram ditas no centro espírita randômico da vida, do qual ela frequenta. Se eu vi esse caso aí, foi, nossa, muito punk, mano. absurdo, como é que uma juíza faz uma coisa dessa, né? isso mostra também o nível que até as pessoas que estudam no Brasil, né, que estudam bastante para ser juíza não é pouca coisa, o nível que essas pessoas levam, agora imagina o resto, né, o pessoal raso que nem estudou nem nada, né, é complicado mesmo. É, e isso porque também tem uma outra coisa, é, como se falar aqui, por exemplo. Ah, eu entendo de magia, entendo, mas eu não entendo de noqueando, por exemplo. Então eu não posso opinar dentro de uma área que eu não estudei. Não é porque eu estudei a área A, que automaticamente eu sou mestre em todas as áreas, que eu posso dar minha opinião em tudo. E tem gente que é assim, tem gente que acha, ah, eu sou juiz, ah, eu sou mestre de não sei o que, ah, eu sou não sei o que lá, então eu posso, eu sou a reencarnação do Hermes, né? pelo menos estão dizendo por aí que eu sou a reencarnação do Hermes, né? não sei quem diz, mas sempre sou eu que digo, né? sou a encarnação do Hermes, e aí eu vou dizer qualquer coisa porque eu sou especialista em qualquer coisa, porque eu resolvi ser especialista em qualquer coisa. E aí a cada TikTok e Instagram muda a especialidade, tem homens e mulheres fazendo isso. As bruxas que vai uma hora é Hecate, depois é Lilith, aí muda, depois fica o poder do sagrado feminino, depois vira marxista, depois cada hora vai para um ponto diferente. Eu queria só lembrar que antes do Robson falar que nenhum mestre chama a si mesmo de mestre. Valeu. Barulho. Sim, sim, sim. Boa, boa. É bom quando você for, vai ler no, no tudo, arroba, você é, você arroba <laughs> bruxão, mestre, feiticeiro. <laughs> Paizão, todos os grandes títulos, assim, sacerdote, grande sacerdotismo, já foge que é uma roubada. Pode falar, Robson. Só para costurar os meus comentários, para não dizer que eu critiquei, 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 critique não apontei nada, eu vou apontar dois livros que eu acho fundamental para todo mundo que está estudando ah, magia ah, eu, achei, eu achei que você ia falar nomes. Tá? É, história da magia ocidental, cara conheça pelo menos a história daquilo que você está participando do movimento que você está participando se você se diz ocultista dá uma lida você vai praticar magia dá uma lida outra coisa eu passei uma hora uma hora para explicar a questão do como o homem tem eu estou fazendo um treinamento mágico de 72 semanas com o pessoal e eu passei uma hora para explicar dentro da filosofia grega como aristóteles Platão e os neoplatônicos vinham a questão do corpo de luz. E cara, vai dar uma lida um pouquinho também em coisas desse tipo aqui, não é porque é da Diamond que eu tô recomendando não, é porque é um bom livro, tá? Eu assisti o curso desse rapaz, eu comprei o livro e eu posso dizer, vai dar uma estudada porque para explicar uma questão mínima, como a questão de nós temos mais de um corpo, eu passei uma hora para explicar para os alunos com base em estudos que foram feitos lá no século II, III, dentro da cultura ocidental. Então, gente, vocês querem estudar magia? Vocês acham que vai ser pegando um livrinho, um grimório só, tirando da prateleira e falando agora eu sou o bruxão? Não é por aí. Não é por aí. Te falta fundamentação, meu companheiro. Te falta fundamentação. Então, vai estudar. Eu estou dando recomendação de livros aqui. Tem o livro do Paulo, que é a Prática Filosófica. Tenho vários outros livros, né? Maravilhoso. Tá aqui, o, o meu está aqui também. Está né? aqui, ó. Vai ter o Teodisseia Psíquica. Vai ter vários Sim. livros legais, que a pessoa tem que dar uma lida. Conheça pelo menos um pouco da tua cultura, do, do que você diz que estuda. Sabe? Então, tô trazendo esses livros aqui agora justamente para apontar para as pessoas. Ah, o Robson fala, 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 mas não aponta o caminho. Ó, o tratado da reintegração dos seres ali, ó, maravilhoso também. Mas o, o tratado da reintegração, você precisa começar pelos livros que explicam o tratado da reintegração. Se você começar Esse, por é, ele. É, é isso que eu queria comentar aqui. É, até pegando, porque eu citei o Caibalion, por exemplo. O Kaibalion é, tem a grande vantagem de ser um livro bastante legível, né? Bastante fácil, é muito mais fácil, hum. eu acho, do que o próprio Corpus hermético é, e também para. Se você vai estudar o Corpos Remédio, também é bom você ter lido Plotino, né? As anédias de Plotino, que acabam sendo mais, mais fáceis também de ler e tal. Mas é que o que eu queria dizer é o seguinte: se você não está conseguindo ler alguma coisa, tenta pesquisar se não tem uma, um livro mais introdutório sobre aquele mesmo assunto. Né? É, por exemplo, o Marcelo tem o grande computador celeste. Hoje ele mesmo estava dando uma olhada recentemente assim, para tentar rever se reeditava ou não, e ele não consegue nem ler que é uma coisa muito muito básica para ele. Só que era uma coisa que lá atrás. A... Quase 15 anos atrás, foi muito importante justamente para pegar essas pessoas mais leigas e se interessarem pelo assunto com um texto super fácil de ser entendido, de ser compreendido. Então você começa a ler o que você consegue ler. Agora, você também não pode ficar só no, no, no raso. né Você tem que começar aos poucos a, a, a chegar numa, numa certa profundidade. Então, no, no, de repente, pegar o corpus hermético para ler de primeira não é nem muito inteligente, porque você talvez não entenda muita coisa. Mas se você ler o Caibalion Conseguiu ler? Curtiu? Vai ler, por exemplo, Plotino. Conseguiu ler? Curtiu? Aí tenta ler o Corpo Zermético. Não conseguiu? Tenta ler, de repente, o Próclo, o próprio Platão, né? o Dom da alma de Platão, apresentando é a tradução minha book na, na Amazon. E aí, eu, uma hora você vai conseguir ler o Corpo Zermético também. É isso. Deixa eu aproveitar, deixa eu aproveitar, então, a, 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 dar um outro recado amarrando isso que vocês estão falando. a galera que tá vendo, ouvindo, vocês estão vendo o Robson mostrar essa porrada de livro, o Rafa fala de, de, de vários livros, e você percebe que assim, porra, o Robson é tradutor, escritor, o Rafa também, o Ulisses está escrevendo, o Marcelo já escreveu, o Paulo escreveu, eu acho que quase praticamente todo mundo aqui, eu sou autor de tarô, não escrevo, não escrevo livro, mas fiz os tarôs, mas todo mundo aqui é, é, é autor de uma certa forma. Você por acaso ouviu algum desses autores bater no peito e falar assim, eu sou revolucionário? O meu livro está, vai revolucionar o ocultismo no mundo? Não, né? Então, toma cuidado com quem bate no peito e fala isso, porque não, ele não é revolucionário. E para você que tá escrevendo, irmão, eu vou te contar uma coisa. Pode ser muito triste isso que eu vou falar, seu livro não vai revolucionar nada. Você pode até ter alguma síntese, apresentar algumas ideias que serão interessantes, que podem ter uma certa relevância, mas você não vai revolucionar nada. Certo? Porque só este aí, ano. Aí que. Se você Olha, você um lá. ET. Se você o colocar ET. um ET da Atlântida, você revoluciona. Não, porque. Eu é isso que eu penso, porque não, não. As pessoas não, não. não entender. Só este ano eu recebi via Instagram mensagens de acho que umas três pessoas falando que estão escrevendo os livros que vão revolucionar o ocultismo no mundo. Eu olhei assim e falei assim: ai, meu irmão. Como é que eu explico para esse cara que não, ele não vai revolucionar porra nenhuma? Galera. Calma, galera. Calma. Você está duvidando dos poderes da Atlântida e da Lemúria e de Arcturus. Ah, é. Qual vai ser, antes da gente finalizar, assim, Quais você acha que vai ser a nova paleta que está para surgir ou está surgindo? Será que vai virar com São Cipriano Quântico? A gente nunca sabe, né? Mas pelo menos, Se você acompanha a gente até agora, eu acho que você está um pouquinho mais preparado. Então, a hora que surgiu o trending topic do ocultismo no TikTok, você já está preparado que provavelmente provavelmente é 99%, né? é uma roubada e tem nego surfando. E pior ainda é se o cara está pedindo seu dinheiro. Então, pô, você é esperto. Cara, a galera tem escorpião no negócio para tirar um dinheiro para pagar uma pizza da. E aí, vai dar dinheiro para guru quântico. Cara, eu não consigo entender isso eu aí, quer ser mago. Mas vamos ficar por aqui hoje, que a gente pode falar horas sobre isso, mas acho que foi suficiente, cara. Se a pessoa não aprendeu nada até aqui, desiste. Vai para a igreja ou dá seu dinheiro para o guru quântico. A gente fez o que a gente podia. Jesus vai olhar e falar: eles fizeram o que eles podiam. Esse é o fato. Vamos começar daqui de baixo para cima. Ulisses Massad, considerações finais. É, galera, deu para ficar claro que se você quer entrar para esse mundo de ocultismo sem ser enganado, você vai precisar estudar. Então, acho que esse é o recado. Não tem, não tem caminho fácil. E é isso aí, cara. Quando você vê um guru maluco, o olhinho dele não brilha é aquele olhar dos loucos que a gente fala que é, é facilmente identificável no TikTok. Paulo Jacobina, considerações finais. Bem, eu acho que a gente já disse basicamente tudo. Né? Agora é só recomendar coisas. Né? Se quer conhecer um pouquinho mais, né? estudar bastante, né? vem estudar com, com a gente no Pedra de Afiar. Entra no nosso site, pedradeafiar.org. De tempos em tempos, a gente abre grupos de estudos ali. É para estudar de verdade. É né? para rece receber respostas fáceis, para se ressignificar a sua vida e gerar uma base de pensamento e de prática, e aí você vai se desenvolver como você quiser. Vai querer estudar Enoquiano depois? Vai estudar Enoquiano. Quer estudar Goécia? Você vai estudar Goécia. A gente não exclui nada, embora a gente não ensine essas coisas. A gente ensina uma base para você começar a saber pensar, saber praticar, e você dá o seu tom depois, de acordo com a sua própria característica. E se você quer conhecer também os temas mais diversos, conhecer o nosso trabalho, se inscreve no nosso canal, youtube.com.br. Toda semana, três vídeos com temas novos e instigantes, mas sempre com conhecimento prático para você. Rodrigo Grolla. Considerações. Galera, con considerações. Galera, é o seguinte, vamos lá, resumo. O cara que bate no peito e fala que vai revolucionar, ele não vai. O cara que está dizendo para você que é fácil, não é. Aqui uma coisa, A gente nem chegou a comentar isso, mas eu já vou largar essa bomba aqui. O cara que está no seu videozinho. Com paramentação demais, com roupinha demais, com acessório demais, e ele não está usando essa paramentação dentro de uma ordem, ele está no seu vídeo no YouTube, ele está usando o moto e não está dentro da ordem, salvo raras exceções de ordens que pod podem deixar a pessoa usar motos fora de lá, mas se ela está paramentada demais, se ela está usando moto, ela está errada. Ela está tentando te enrolar. Certo? Nada aqui é fácil. Certo? Nada é fácil. Estamos tentando deixar da maneira mais fácil possível. E se você quiser tentar aprender, tentar, não, se você quiser aprender, tarde, com alguém que já se fudeu durante 20 anos e está tentando ensinar isso de uma maneira mais simples possível, o ano que vem teremos mais turmas de mitos modernos começando por volta de abril. Começaremos a divulgar agora em, em janeiro, porque a gente dá aula ao vivo porque a gente não dá aula gravada, então você vai ter que olhar no, no meu Instagram do Keller, pegar o link de avisar primeiro e já olhar e reservar na sua agendinha os dias, porque é ao vivo. Porque nós somos professores roots e a gente não tem saco para ficar dando aula gravada de um curso longo. A gente quer, meu, vamos lá, vamos aí. E depois a gente está pensando em outras coisas que serão gravadas, mas os cursos essenciais a gente quer olhar para a sua cara enquanto você está fazendo, para ver se você está entendendo. Ah, e com detalhe, a gente vai facilitar o máximo possível. Eu não estou dizendo que tem milagre. Não é fácil. Você vai ter que estudar e vai ter que praticar, porque é isso que a gente quer. Robson Belli, considerações finais. Bom, eh, recomendo muito o estudo e o conhecimento de si mesmo, primeiro, antes de você querer entrar na senda ocultista. E se você quiser entrar achando que a coisa vai ser fácil, bom, vá, volte para a igreja. Volte para a igreja, faça outra coisa, não, não vá para o ocultismo, não é legal, não, você não vai encontrar muito, muita coisa boa lá. Estude, pratique, leia muito, se informe, porque esse é o caminho. E quem quer conhecer magia tradicional, né? Vai ter alguns domínios meus que eu vou estar tá recomendando. Vai ter o para quem quer conhecer enoquiano. Vai ter Anjos Cabalísticos, para uma pegada, para a galera que quer conhecer um pouquinho mais sobre os Anjos Cabalísticos, não numa pegada como tem sido vista por aí. E também vai ter o Secreto no Secretório e o Treinamento Mágico. Tá? Vai ter esses domínios, é tudo. Esse é o nome mais.com.br. Beleza, pessoal? Então, se você quer estudar um pouco mais de magia, mas você é um mago bosta, considere o treinamento mágico, uma possibilidade de você ser um mago menos merda do que você é. O Robson, tá, tá, parece, o Robson, tá faltando um RobsonBL.com.br, que aí a pessoa entra e já acha todos os outros domínios de um lugar só. Está sendo providenciado. <laughs> Rafa considerações finais? É, no meu caso já tem um tempo aqui, o raph.com.br tem todos os links, é mais fácil. É, eu queria deixar um dever de casa para vocês: é, pesquisa aí no Google mesmo, nenhum mestre chama a si mesmo de mestre, tudo junto. E lê o primeiro texto que aparecer, que por acaso vai ser lá no Morte Súbita. Tá? É, e aí, se vocês gostaram do que eu falei aqui. E querem, e, e acham que não entendem muito assim, de magia ainda, e querem começar a entender. E eu falei sobre um, um livro legível, um, um livro de introdução, um livro que também é profundo. Eu indico o Arte e Magia, uma reflexão sobre o caminho, no caso, o caminho espiritual. E eu estou falando de muita coisa que a gente falou aqui, tem tarô também no final, e aí é de um jeito super legível, mas não menos profundo por causa disso. Então é isso, obrigado. E que vai sair publicado esse ano para o financiamento coletivo. Florido Peixoto, considerações finais e, bom, como esse vídeo provavelmente vai para o YouTube, e grande parte do que está escutando essas coisas aqui está no YouTube, às vezes nem imagina, né, de tudo isso que está acontecendo, mas quer estudar alguma coisa, quer ser uma pessoa melhor, eu lembrei desse livrinho aqui, bem pequenininho, né, do John Passmore, que é A Perfectibilidade do Homem. Isso daqui é só um resuminho. Tá, é um resuminho mesmo sobre os principais livros que falam exatamente sobre isso, sobre a evolução do ser humano, começando lá em Platão, passando pelos neoplatônicos, e é uma leitura bem gostosa e rapidinha, acreditem, é muito bom. Grande Florida. E para você que acompanhou a gente, basicamente como o Grola falou, vai existir dois tipos de pessoas na internet. Uns deles falar assim, cara, a gente chama essa é a entrevista, o bate-papo meio em 479. O significa que a gente já conversou com 470 pessoas que a gente olha. Tipo, a gente tem um grupo fechado no Telegram que a gente olha e fala assim: quem nós vamos entrevistar? Que material que as pessoas pediram? Quem é professor? Quem tá há 30, 40, 50 anos nessa área? Aí a gente pesquisa, vê se a pessoa é cérebro, blá, blá, e aí convida aqui para o programa. Então nós temos aí, referência não vai faltar para você. Segue o canal, aperta o sininho, dá uma olhada nas playlists que vai ter um monte de gente para você começar basicamente a gente acho que pegou todos os assuntos né Paulo o Robson está faltando muito pouca coisa que a gente não, não, não foi atrás então não é por falta de gente séria que vocês vão começar os caminhos de vocês e aí por outro lado vai ter uma galera que vai falar assim é fácil é só me dar dinheiro que fazer o um ritual de prosperidade amarração destruição dos inimigos etc. fuja dessas pessoas procura a galera que está falando assim cara não é fácil Vou ficar, a fechar o episódio de hoje com uma frase do meu professor de Kung Fu, que ele falava assim: não existe atalho para nada que valha a pena. Então eu vou ficar com essas palavras para a gente fechar. Muito obrigado, Florindo, Raf, Grolla, Robson, Paulo e Ulisses e você que acompanhou a gente até agora. Então, segue o canal, aperta o sininho e a gente se vê aí no próximo Boteco dos Illuminati.